got millions of reasons to let it all go. Hope we're not too broken. I know I'm not always strong. And I've been counting down. Quais são as suas chances de ganhar? É o seu time vencer? Mas e se ele perder? Uma chance desperdiçada também pode ser uma chance de ganhar. Copa Betano Brasil, agora com muito mais chance de ganhar.
back to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. É isso aí, galera, boa noite, bem-vindos a mais uma live aqui no canal Androidinho. Boa noite a todos, vamos que vamos, a live tá apenas começando, não tem hora pra terminar. Já deixa seu like e não esquece de compartilhar. Boa noite. Muito obrigado por se inscrever no canal, Juninho Vieira. Seja bem-vindo. Já deixa seu like, ativa o sininho. Espero que você curta a live aí, meu brother. Vamos que vamos, pessoal. Boa noite, tudo bem? Como é que vocês estão, mano? Olha quem chegou. Estão bem, cara? Aí sim, hein? Olha então, quem né? Chegou. Eu aí tô triste, né? Porque eu não consegui aí o Ryuji Chef Cat lá no My Restaurant. Triste, muito triste, cara. Eu tinha chegado aí a 32 mil clientes atendidos. E depois, o evento acabou. F. Não consegui. O Ryuji aí. Chef Cat. Pedro, hashtag Ryuji. Membro do canal. Valeu, Pedro, por... Pedro, hashtag Ingrudinho, virou membro do canal. Muito obrigado por virar membro do canal. Aí sim, hein, renovou membro aí no canal. Valeu, muito obrigado, Pedro. Aproveite aí todos os seus benefícios aí. Eu acho que eu já tenho você como amigo do Roblox, né? Você já tá no grupo lá do WhatsApp dos membros, né? Eu acho que tá tudo certo, né? Valeu, muito obrigado por virar membro novamente aí. Acabo de ganhar 10 mil moedas aí, né? Tamo junto, valeu, brigadão, hein, cara. Valeu mesmo pela assinatura aí, ó. Valeu. Receba aí a chuva de coração. Cadê os moderadores? Exclamação amor aí, moderador. Olha quem chegou. É isso, salve, salve, Lívia. E aí, Cabileu, tudo bom? Aí sim, hein. E aí, Mr. David. Para. Mandou uma mensagem pra mim lá no WhatsApp, lá, Pedro. Lembrando eu pra te colocar no clube, no grupo de membros, beleza? E aí, Fogo Leo, beleza? Tamo junto. Vamos lá então, já deixa eu entrar aqui e bora, simbora, dale. Lembra de mim? Claro, Fogo Leo. Como que eu vou esquecer de um fogo que leu? Jamais. Valeu pelo superchat, Pedro. Valeu. Obrigado pela doação aí, mano. É nóis. Pedro, hashtag Android. Pedro, hashtag Androidinho. Valeu, obrigado pelo superchat. Acabei de ganhar mais mil moedas. Olha quem chegou. Ai, nunca sara essa cafta. Você pretende fazer oferta pelo Ryuji Cat, Cris? Tio Cris, então. Olha quem chegou. Quem sabe futuramente, né? Porque agora eu não tenho diamantes aí nem pet pra trocar. Quem sabe, né? Futuramente. Primeira vez do USA! Seja bem-vindo aqui no canal, aí sim, hein? Tamo junto, é nóis! Parana. Fogo Leo, tem Robux lá na loja da Twitch, tá bom? Exclamação TT, assiste a live lá, ganha moedas e pega Robux lá na live da Twitch, hein? A gente tem a lojinha aí 24 horas, onde fica aí, né?
uma live 24 horas pra vocês ganhar moeda e depois pegar Robux, Pet e Diamantes, tá? É lá na Twitch, ok? Qualquer hora do dia você pode entrar lá na Twitch que vai estar a live lá, beleza? Pra vocês farmar moeda e pegar bastante itens lá na loja do canal da Twitch, ok? Vai lá então, vai lá. E a galera aí que conseguiu moeda, né? Lá no bot do Stream Elements da Twitch, você já consegue resgatar suas moedas, tá bom? Só ir lá no chat da Twitch, colocar a exclamação L, vai aparecer o link da lojinha do bot e vai lá e resgata suas moedas. Daí depois eu coloco suas moedas aí no YouTube, tá bom? Então a galera que assistiu a live lá na Twitch, ele catucou meu boga! Ele catucou meu boga! Que ajudou eu aí, né, com o afiliado lá na Twitch, já resgata suas moedas lá que já dá pra resgatar. Beleza? Beleza. Então é isso aí. É nóis. Tamo junto. Tamo junto. Vim pelo Evil. Seja bem-vindo, Johnny. É nóis. Obrigado pela presença aí, meu querido. Evil Kai, parceiraço, mano. Eu tenho um número só do canal, viu, Master David? Eu tenho um número só do canal, cara. Exclamação zap. Manda mensagem lá. E meu jogo, como sempre aqui, né? Carregando, carregandinho, né, mano? Como sempre. Galera, hoje eu vou ter pet mítico aí pra dar pra vocês aí, beleza? Ele catucou meu boga! Ele catucou meu boga! Vou ter vários pet mítico aí pra dar pra vocês aí hoje aí, mano. Consegui uns pet mítico aí. De boa. De boa. É nóis, Johnny. Tamo junto, mano. Comunidade de Pet Simulator X aí. Super gente boa, mano. Tirando o Marcelo. X Marcelo. Só tirando ele. E a Fernanda Game também. Tirando ela também. E tirando o Tevez também. É. Daí, tira o Lazão também. Tira o B4, tira o Android. Tira todo mundo. Deixa eu colocar o som aqui do jogo aqui, né? Aí, ó, tá com som. Tira o Evil também. Tira o Guga, tira o Static. Tira toda essa galera aí. Daí a comunidade de PSX fica bom. Bom, vamos lá então, galera, para participar do sorteio é só me convidar pro banco, tá bom? Então me convide pro banco aí a partir de agora! Agora! Agora me convida pro banco aí, beleza? E coloque exclamação pet no chat da live. Beleza? Opa, quer ser meu editor também aí, Johnny? Eu pago bem, hein? Quer ser meu editor também? Pra editar meus vídeos não tem trabalho não, cara. Você coloca o fade no início do vídeo, fade no final e corta. Só! Você vai usar aí duas layers, né? Que é uma de vídeo e outra de áudio. Só! Sem nada de inserção. O vídeo é basicão. A não ser que você queira fazer uma edição hiper, super cabulosa aí, né? Daí vai ficar da hora. Inclusive, eu tô precisando de uma pessoa pra fazer uma intro. Na verdade é uma vinheta, né? Eu tô com um projeto novo aí. Tô precisando de alguém pra fazer uma intro, uma vinheta, né? Quem tiver aí, ó, quem souber, né, alguém que faça aí esse trabalho, fala pra mim, tá? Edição pelo Premiere ou Sony Vegas e também edição de imagem pelo Photoshop. Tá bom? Daí é só mandar mensagem pra mim lá no Zap, lá, exclamação Zap. Manda mensagem pra mim lá, daí a gente já fecha o valor aí
beleza? Do trampo, ok? Então é isso aí, é nóis. Só manda mensagem pra mim no Whats lá, no Zap. Daí você manda seu portfólio lá pra mim e manda os seus últimos trabalhos também, pra mim ter uma noção aí, né, do seu trabalho aí. Beleza? Certinho lá. É nóis, tamo junto. Valeu. Valeu! Beleza, galera? Coloca aí exclamação pet e me convida pro banco aí, tá bom? Pra participar aí do sorteio aí. Ó, galera, hoje eu vou ter pets lendários aqui, hein? Olha o que, mano. Lendário não, pet mítico aqui, ó, de 17k. Consegui aí bastante pet lendário aí, bastante pet mítico aí, ó. Hoje tem, hein? Hoje tem, hein? Hoje tem, hein? Vários pets aí, ó, normal, hardcore, fraco, forte. Hoje tem, hein? Tem bastante, hein? Bastante petzão aqui, mano. Pra coleção de vocês aí também. Né? Pra pet collection e tudo mais. Fala aí, Cauã. Tá lá na Twitch, beleza? Tamo junto, Cauã. Obrigado por assistir a live pela Twitch, tá, mano? Eu ainda não coloquei pets novos lá na loja da Twitch. Eu vou colocar lá, beleza? Aguardo. Olha quem chegou. Vou colocar uns pets hardcore lá. De boa. De buenas. De buenas. Caramba, o jogo não carregou completamente aqui pra mim. Deixa eu sair aqui e entrar. Olha quem chegou. Ah, é, galera. Verdade. Cadê o avatar aqui no aplicativo? Será que é inventário? Acho que é inventário. Cadê? Onde que é? Acho que é a cabeça. Não é... Ai, cara, eu não sei onde fica aqui. Acho que é acessórios cabeça. Olha quem chegou. Cadê, mano? Eu não sei mexer nesse aplicativo aqui no avatar. Gabmaster 500 Roblox Cerquilha, membro do canal. Seja bem-vindo, Gabmaster. Cara, eu não sei achar o avatar aqui pelo aplicativo. Ah, tá aqui. Aí, galera, comprei essa cabeça aqui, ó. Capacete de coelho. Comprei aqui. Por quê? Porque você ganha um pet aí no Pet Simulator X, tá? Então quem comprar esse capacete do coelho cibernético aqui, ó, ganha um pet no Pet Simulator X, tá? Nossa, nem abri isso daqui, cara. Nossa, o aplicativo tá bugadão aqui, mano. Então eu comprei aquela a cabeça do coelho cibernético lá, e daí eu ganhei um pet no Pet Simulator X. Vou mostrar os pets que eu ganhei pra vocês. Aí, galera, primeiro link patrocinado aí, ó. Clica no link lá. Já dá aquela força, aquela moral aí. Beleza? Valeu todo mundo que clicou no link. Obrigado a todo mundo que clicar no link aí, é só clicar, abrir lá e depois você pode fechar e só isso, beleza? Já me ajuda bastante aí. Tamo junto aí, obrigado a todo mundo que clicar no link aí, tá, mano? Os patrocinadores aí agradecem e eu também agradeço aí, né? Para os patrocinadores continuar patrocinando o canal aí, beleza? Tamo junto então, gente. Valeu! Galera, eu só tô aceitando amizade no Roblox quem vira membro do canal, tá bom? Eu não tenho muito espaço pra amizades, né? Pra aceitar pedido de amizade, então eu deixei reservado aqui pro pessoal que vira membro do canal, tá bom?
Você virando membro do canal, eu já adiciono você como amigo no Roblox e você já vai conseguir entrar no servidor VIP, que eu vou estar aqui agora, beleza? E é isso aí, coloca exclamação pet pra participar do sorteio e me convida para o banco, tá? Meu nome é no Roblox, Androidinho pra convidar pro banco. E essa luz aqui... A luz aqui eu preciso mudar aqui onde ela fica. Preciso mudar a luz de cima aqui porque tá dando reflexo na minha webcam. E de vez em quando nos cantos aqui fica com reflexo de luz nos cantos da imagem da webcam aqui. Preciso arrumar isso aí. Bom, é isso então, né, galera, a cabeça do coelho cibernético que eu comprei, eu ganhei esse pet aqui, ó. Esse pet aqui, ó. Purple Marshmallow Chick. É só você comprar a cabeça do coelho cibernético por 40 Robux, né? O item do Roblox. Daí você equipa ele e entra no Pet Simulator X. Daí você ganha esse pet aqui, ó. Esse pet de evento aqui, ó. O Purple Marshmallow Tiki. 72 pessoas já compraram esse item no Roblox. Equiparam ele e entraram aqui no PSX aqui. E ganhou esse pet aqui, ó. Legal, né? Eu comprei porque eu coleciono pet, né? Então todo pet que tiver como pegar aí, eu vou tentar pegar, entendeu? Eu sou colecionador, ó. Essa daqui é minha coleção de pets aí, ó. Essa aqui é minha coleção de pets exclusivo, né? Tem pet aqui que vocês nunca viram na vida aí, né, mano? Eu tenho vários pets aqui, ó. Pets antigo, ó. Olha quem chegou. Na época que o pet exclusivo tinha força. Hoje em dia nem tem força. Ó. Minha coleção de pets aí. E também eu coleciono ovos e gifts, né? Eu tenho todos os gifts aqui, ó. Hype Gift. É, New Year's 2023 Gift. Christmas 2022 Stocking. Update Hype Gift. Halloween Gift. E tem aqui também o Aniversário Gift. E também tem aqui esse presente aqui da primeira temporada lá dos pets que compra a pelúcia, né? E também eu faço coleção de ovos aqui, né? Tudo bem que eu só tenho 4 ovos, né? O Egg 5, o Egg 8, o Egg 9 e o Egg 10. Eu preciso comprar o Egg 11, né? Que é esse Egg aqui, ó. Que tá na loja. Preciso comprar o Egg 11. Que tá na loja. Mas eu vou comprar por diamantes. Não vou comprar por Robux, não. Vou comprar por diamantes aí, né? Porque Robux não tá tendo, né, mano? E o único pet que falta na minha coleção é esse primeiro aqui. Hologram Shark. Depois eu vou comprar esse Hologram Shark por diamantes. Né? Daqui 15 horas tem a atualização aí do Pet Simulator e vai vir o mundo bugado, vai vir o tema, eu acho que vai vir um mundo novo, vai ser o mundo bugado. Já teve vazamento de pets, Ryuji e pet normal, então vai ser o mundo error. E pelo que a Big Game postou lá no Twitter, o mapa é do Pet Simulator 1. Será que eles vão colocar o mundo do Pet Simulator 1? Eu acho que sim, hein? Eu acho que sim, hein? Tadadana. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó. A Big Games postou no Twitter deles. Essa fonte do Pet Simulator 1. Ó. Pet Simulator 1. Daí tem o Ryuji. E tem os dois pets lá. Error.
Caramba, hein? Ah, eles acabaram de postar no Twitter. Essa imagem aqui, ó. Opa, Lívia, me fala aí seu nome do Roblox aí pra mim seguir você no servidor. Fala aí pra mim. Então, essa imagem foi vazada. Provavelmente vai vir um mundo novo, que vai ser o mundo bugado, o mundo do erro, né? E esse mapa aqui é do Pet Simulator 1. Então quer dizer que aquelas frutas vai ser os chapéus do Pet, igual no Pet Simulator 1. Sabe aquelas frutas que foi vazada? Então, vai ser chapéu pros pets. Igual do Pet Simulator 1. Que da hora, mano. Que da hora. Vamos ver, né, como vai ser a atualização amanhã aí. Deixa eu ver o negócio aqui. Vamos ver, né? Vamos ver o que vai vir na atualização aí amanhã. Lembrando que eu estarei em live aí 1 hora da tarde, tá? Pra gente ver a atualização aí. Marca aí, 1 hora da tarde, estarei ao vivo aí, junto com vocês aí na atualização, beleza? Então é isso aí, é nóis, tamo junto. Vai, navegador, carrega, mano. Nossa, mano, não quer carregar aqui, mano, navegador. Droga. Meu PC fica bugado quando eu inicio live, mano, não sei porquê. Eu acho que minha placa de vídeo é muito fraquinha, né? Não aguenta, tipo, eu fazer a live, ter o jogo aberto, ter as coisas abertas aqui, né? Preciso de uma placa de vídeo melhor, mano. Mas tá caro a placa de vídeo. A placa de vídeo boa, mais baratinha, tá R$2.000. Muito caro, velho. Nossa, olha meu navegador, mano. Não dá pra abrir nada aqui, mano. Senhor! Beleza. Ah, que droga. Deixa eu ver se consigo pelo aplicativo aqui. Tam, tam, tanananam. Pam, pam, pararam. Deixa eu ver se consigo pelo aplicativo aqui. Pam, pararam. Pam. Deixa eu ver se eu acho aqui. Servidor da Lívia. Lívia Andrade. Olha quem chegou. Será que ela tá liberado pra seguir no perfil dela no mesmo jogo? Vamos ver. Chegando por aí, nação rubro-negra. Seja bem-vinda. Bem-vindo. Deixa eu ver se tá liberado no perfil dela pra entrar no mesmo jogo. Ver perfil completo. Tadam. Vamos, carrega. É, a Lívia não liberou pra mim entrar no jogo dela sem ser amigo dela. Deixa eu ver aqui se seguindo eu consigo entrar. Pronto, segui o perfil dela aqui, deixa eu ver. Faz pra carregar, né? Vamos ver se ela liberou pra quem segue o perfil dela. Provavelmente só tá liberado pra quem é amigo dela, né? Entrar no mesmo jogo que ela.
Deixa eu ver aqui se eu consigo entrar no mesmo jogo que ela. É, infelizmente não vou conseguir entrar no mesmo jogo da Lívia, porque nas configurações dela lá tá que quem segue ela ou quem não é amigo dela não consegue entrar no mesmo jogo com ela. Infelizmente. Queria entrar lá no servidor dela. Né? O problema é que você tem 200 amigos. Como é que eu adiciono você como amigo? Aqui, ó, 200 amizades. Mais fácil você configurar lá pra as pessoas poderem te seguir, mesmo não sendo seu amigo. Beleza, deixa eu entrar de novo aqui no... Nossa, por que que o PC... Caramba, mano. Tá difícil aqui, hein? Acontece com o meu PC aqui, mano. Você liberou lá pra quem não é seu amigo entrar no mesmo jogo, Lívia? Libera lá, libera lá. Daí eu entro, senão eu não entro, não. Deixa eu entrar no servidor VIP novamente aqui. Todo mundo colocou a exclamação pet e me convidou pro banco? Vai estar participando do sorteio aí então. Vamos lá, galera, deixa like aí, estamos quase chegando a 20 likes. Exclamação PC, Johnny. Daí você vai ver essa configuração do meu PC. Beleza. Olha quem chegou. Obrigado pelos presentes aí que vocês mandaram pra mim, Gabi, tá, gente? Gabi, membro do canal. Seja bem-vindo, Gabi, membro do canal. Nossa. Tá horrível meu PC hoje. Olha quem chegou. Olha, nem carrega meus pets. Obrigado pelos presentes, gente. Olha quem chegou. Deixa eu ver os presentes aqui. Tá difícil hoje aqui, hein? Gato Ninja, cara, eu vi quando tu roubou o Ryuji do cara antes de ontem. Oxe, não roubei nada de ninguém não, cara. Gato Ninja, se inscreve e deixa o like. Aí sim. Como assim, mano? Eu roubei, cara? Roubei aonde? Roubei nada de ninguém, não. Não preciso disso não, cara. Eu vi que você roubou. Faz ideia. Valeu pelos pets. Muito obrigado, meu brother. É nóis. Valeu, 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 valeu. Colocaram aí exclamação pet... Coloca aí, gente, pra participar do sorteio. Coloca aí pra participar do sorteio. Nossa, mano, isso aqui aconteceu com o meu PC aqui, velho. Você liberou lá, Lívia? Vou tentar entrar lá, então. Ó o link patrocinado aí, gente. Moderadores, replica esse link aí, ó, por favor, no chat da live aí. Quem não replicar, qual, o moderador que não colocar o link de volta é ban. O server da Lívia tá cheio? Ah, então nem vou entrar lá, então. Paranana.
Se vira, Gabi. Se vira, fio. Se vira. Você não nasceu quadrado. Se vira, fio. Só escrever. Como o link nunca muda, é só você escrever o link uma vez e depois copiar. E deixar salvo aí. E bebam água, gente. Caramba, meu PC tá lentão hoje, mano. Não consigo abrir nada aqui. Pam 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 pam. Vamos ver se a gente consegue entrar lá no servidor lá pra pegar o cometão lá. Aí agora eu consigo entrar. Vamos ver se o servidor tá cheio. Vou ficar aqui na fila aqui. Vou ficar na fila aqui, mano. Será que alguém sai aí do servidor? Eu consigo entrar? Não sei. F. Vou ficar um pouquinho na fila aqui, cara. Se ninguém desistir lá do servidor, daí... Daí eu não entro, né, mano? Olha quem chegou. Acabou o cometa? Ah, então... Triste. Como assim? Já destruíram o cometa? Cometa é difícil de destruir lá, cara. Tá louco. Eles são rápidos, hein? Fechei o Roblox aqui, vou abrir de novo. Chegando aí o Gui, seja bem-vindo, Gui. Olha quem chegou. Boa noite. Chegando aí o Gabriel Gamer, seja bem-vindo. Chegou. Caramba, o que que acontece com o meu PC hoje aqui, mano? Hoje tá mais... Quer dizer, meu PC já é lento, né? Mas hoje tá mais lento do que o normal. O que que acontece, velho? Normalmente é lento o meu PC, mas hoje tá mais do que o normal. Olha quem chegou. Eu quero comprar uma placa de vídeo que tenha 4 saídas de vídeo pra me usar 4 monitores. Por enquanto minha placa de vídeo só tem 3. Já quebraram o cometa? Ah, triste. Eu ia entrar aí, né? Olha quem chegou. Então, F. F cometão. Olha quem chegou. Primeira vez no canal do Shadow, seja bem-vindo.
Já deixa seu like, ativa o sininho. Beleza, Shadow? Comprou o Dominus Astra? Nossa, até hoje eu não consegui esse patch aí, velho. Até hoje, cara. O Dominus Astra foi um dos primeiros patches aí exclusivo do jogo. Na época lá, ele tava valendo muito, cara. Depois que o Dominus Astra saiu da loja, ele valeu muito, cara. Ele era o patch mais caro do Pet Simulator. Mais ainda do que o Ryuji Cat. Mas isso lá no início, lá, né? Quando lançou o Pet Simulator X. Não, Enzo, eu não consegui pegar o Chef Cat lá no evento do My Restaurant. Triste. É, Johnny, eu preciso comprar uma placa de vídeo aí com 4 saídas de vídeo. Olha quem chegou. Atualmente eu tenho 3 monitor, né? Mas quero ampliar pra 4. É que na verdade eu vou transformar um monitor como uma TV, chegou. Né? Na verdade, o monitor vai ser a TV, né? Eu tenho 3 monitores, daí a quarta saída eu vou colocar na TV. Na minha TV de 50 polegadas. Vai ficar top daí pra assistir as coisas. Com a imagem saindo direto do computador. Poxa, Guilherme, eu queria esse Ryuji aí, Chef Cat, cara. O problema é que eu não tenho patch pra dar em troca nem diamantes. O máximo que eu posso dar aí é... Sei lá, mano. Apesar que se eu der o que eu tenho aqui, daí vai complicar pra mim, porque vai faltar aqui pra mim, cara. Eu preciso de diamantes aqui também de uns Ryujis aí. Se eu trocar, daí vai ficar faltando aqui pra mim. Vamos lá então, deixa eu finalizar aqui o sorteio. Sorteio finalizado e o ganhador é o... Parabéns, Cauã YT, você ganhou o sorteio. Cauã YT, boa! Me fala seu nome no Roblox aí. Sortudo demais, hein? Cauã. Aí sim, hein, Shadow? Ganhou o Rio de Pavão. Aí sim, mano. Aí sim, hein, meu parceiro. E aí, Caramelo? Beleza, Caramelo? Como é que você tá, mano? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Cauã Silva. Beleza. Ganhou o sorteio aqui, vamos dar os pets pra ele aqui então. Bora lá. Pra Index eu já tenho o Kelvinho, muito obrigado, mano. Já me emprestaram já um Ryuji Chef Cat. Olha quem chegou. Beleza, vamos adicionar os pets aqui no banco dele. Vamos dar pra ele esse gato aqui, Perry Cat. Vamos dar um mítico de 16k, 17k. Um hardcore de 9k e um hardcore normal. Hardcore normal não, pet normal, né? Como assim hardcore normal? Um hardcore lendário aqui também, ó. Vários petsão pra vocês hoje, ó. Vamos ver o total, quantos pets vai dar aí. Bastante pet aí, filho. Esse pet aqui eu tenho normal também, hardcore. Mais pets aqui pra ele. Vamos ver no total quantos pets vai dar aqui, mano. Vai dar bastante, cara. Vai dar muito pet. Vai dar bom. Dá bom. E aí, Thiaguinho M, boa noite, bem-vindo, Thiaguinho M. Beleza,
Meu Deus, cara, ainda não terminei de selecionar pets aqui. Oito pets, receba! Receba! Todos esses pets aí, tá lá no seu banco. É nóis, tamo junto. Valeu, mano! É nóis. Vamos lá fazer mais um sorteio, hein? Olha quem chegou! Exclamação pet pra participar do sorteio. E me convida pro banco, tá bom? É nóis. Valeu. Valeu, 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 valeu. Oh, Big Bang Theory é muito bom, hein, mano. Bazinga. Primeira vez aqui no canal do Junior Caldeira. Seja bem-vindo. Já deixa seu like e ativa o sininho aí, tá bom? Olha quem chegou. Bora lá, galera. Exclamação pet pra participar do sorteio e me convida pro banco, tá bom? Ó meu nome no Roblox aqui, ó. Androidinho. Me convida pro banco aí. Porque eu vou deixar os pets pra você pelo banco. Porque são 28, né? Se eu for mandar pela mailbox, vou demorar 3 horas. Paranana. Caramba, 10 anos de Harlem Shake? 10 anos de Harlem Shake? Hoje? Ah, então eu vou ser obrigado a colocar o meu Harlem Shake aqui pra vocês verem. Não, vou ter que colocar meu Harlem Shake aqui, mano. Em comemoração de 10 anos de Harlem Shake, eu tenho que colocar o meu aqui. Deixa eu ver se eu acho aqui. 10 anos já de Harlem Shake, mano. Meu Deus do céu, cara. Tô parecendo um... Tô velho já, né, mano. Tô velho já, 10 anos de Harlem Shake. Meu Deus, cara. Deixa eu ver se eu acho meu Harlem Shake aqui. Nossa, mano, 10 anos, velho. Você tá doido, velho. Daqui a pouquinho eu vou ver a mailbox, tá bom? Relaxa, gente. Caramba, meu canal Oliver Game tá com 2 mil inscritos. Quando eu parei com o canal, tava 700 inscritos. Agora já tá com 2 mil. Caramba. Só foi eu parar o canal, subiu o inscrito. Meu Deus. Como que pode, né, mano? Eu paro com o canal, daí eu consigo 2 mil inscritos. Deixa eu ver aqui se eu acho meu Harlem Shake aqui pra mostrar pra vocês aí. Tá lá no fundo do baú, meu vídeo. Será que consigo achar? Ó, pra quem não sabe, esse foi meu primeiro canal no YouTube, ó. Esse daqui foi meu primeiro canal no YouTube. Eu criei esse canal em 2007. 2007. Eu criei esse canal aqui, ó. Oliver Gamer. Antes, o nome do canal era... Era Christian Oliveira. Daí depois eu mudei o canal pra Chris Oliver. Daí depois eu mudei o canal pra Oliver Gamer. Daí quando eu criei o Android, daí esse canal foi abandonado, né, mano? Deixa eu ver meu vídeo mais popular aqui desse canal aqui, ó.
Nossa, mano, 2044 visualização aqui, ó. Nesse vídeo que eu mostro o meu minigame. Caramba, hein, mano. Eu tenho até hoje esse minigame azul e verde. Tá aqui, ó. Quer ver? Ó, vou pegar pra vocês. Eu vou pegar o verde, porque meu chroma aqui é azul. Daí o minigame vai ficar transparente, né? Pegar o verde, ó. Tem até hoje, hein? É o mesmo minigame desse vídeo de 9 anos atrás. É o mesmo. É o mesmo minigame verde. De 10 anos atrás. É o mesmo. Ele fica aqui na minha prateleira aqui. Bonitinho de decoração aqui, ó. É, mano, já tenho mais de 10 anos de YouTube aí, cara. Ainda funciona? Funciona, claro que funciona, cara. Tá sem pilha, né? Porque eu deixo ele guardado sem pilha, né? Porque senão a pilha explode aqui, sabe como é que é? Não, a pilha não explode, a pilha vaza, né, mano? Deixa eu ver aqui meu Harlem Shake aqui, mano. Nossa, velho. Quanto tempo eu não vejo esse canal aqui, mano, os vídeos dele. Eu era da época do Retro Gamer. Eu só jogava games retro. Nossa, mano, saudade, hein, cara. Olha as thumb dos vídeos, mano. Que é isso, velho? Deixa eu ver aqui. Eu cantando DuckTales, velho. Nossa, velho. Saudades, hein, cara. 10 anos atrás, mano. Isso é doido, velho. Cadê o Harlem Shake? Achei. Achei o Harlem Shake meu de 10 anos atrás, gente. Na época era uma música, né, que... Tipo uma música que viralizou, né? E todo mundo fazia dancinha dessa música, né? Hoje em dia também. Tem várias músicas aí que viraliza, né? Que o pessoal faz uma dança dela, né? Lá 10 anos atrás, era a mesma coisa, né? Uma música viralizou e todo mundo começou a fazer a dança dela, né? E esse daqui foi o meu aqui, né? Deixa eu ver se vai abrir aqui. Meu Harlem Shake. React aí, gente. Eu não sei se essa música dá direitos autorais no YouTube hoje em dia, né? Mas... Vamos ver aqui meu Harlem Shake aqui de 10 anos atrás aqui, mano. Eu dançando aqui, mano. As ideias, velho. Ó, esse vídeo de 10 anos atrás, cara. 10 anos, mano. Muito tempo. Eu sou um dinossauro do YouTube, né, mano? Sou um dinossauro do YouTube. Deixa eu carregar um pouquinho aqui. Daí eu aperto o play aqui pra não ficar travando, né? Porque eu não sei porque meu navegador tá zoado, né, mano? Tá demorando pra abrir as coisas aqui. Então eu vou deixar carregando um pouquinho o vídeo aqui. Daí eu aperto o play aqui só pra não ficar travando, ok? É, Gabi, no meu canal antigo eu jogava vários jogos antigos. Eu era um retro gamer, né? Só tinha jogo do Super Nintendo, PlayStation 1. Todos esses videogames velhos aí eu jogava no meu canal aí. Oliver Gamer. Tá aqui a intro da minha network, né? Antiga network, né? Full screen. E tá aí meu Harlem Shake, gente. Pra vocês verem. Full screen. Lembranças full screen, mano. É isso aí, galera. Sejam todos bem-vindos ao canal de Chris Oliver. Nossa, o nome era Chris Oliver ainda do canal. Colo terrorista. Meu Deus do céu, cara. Que isso? Mano. Que isso? Mano, que loucura é essa, velho? Que isso, mano? Meu Deus do céu, velho. Eu com o cabelo molhado, ventilador ligado, calma aí, uma luz na cara. Você pode estar vendo aí meu último vídeo clicando à esquerda ou meu vídeo em destaque clicando à direita. Não esquece de clicar em gostei e adicionar esse vídeo aos seus favoritos. Lembrando que você também pode compartilhar para mostrar o meu canal para todos os seus amigos.
E se é a primeira vez que eu aqui, não se esqueça de se inscrever pra saber quando eu postarei novos vídeos. Então é isso aí, galera. Não tenho mais nada pra falar. Vou ficando por aqui. E eu já fui! Caramba, essa musiquinha até hoje. Essa música é do Super Mario World 2, que é o Yoshi Island do Super Nintendo. Adoro essa música. Aí, ó. 10 anos de Harlem Shake aí, ó. Meu Harlem Shake aí pra vocês verem, ó. Deixa eu cancelar aqui que o próximo vídeo é da chata da Fernanda Games. Cancela aqui, pelo amor de Deus. Aí, cancelou. Ó, quem quiser ver esse vídeo aí, ó, tá aí, ó. Quem quiser ver o canal também, Oliver Gamer, o meu primeiro canal do YouTube, ó, veja aí, ó. Beleza? Vê os vídeos lá. É, mano, já tô há mais de 10 anos no YouTube aí, cara. Mais de 10 anos aí, mano. Doideira. Beleza, voltando aqui no Pet Simulator X. Eu abri o sorteio aí. Abri, né? Exclamação pet pra participar do sorteio aí. Exclamação pet pra participar do sorteio aí e me convida pro banco, beleza? Bons tempos, tempos antigos. Pois é, Thiaguinho M. Você não era da época do Oliver Gamer, né, ô Thiaguinho? Você já... Você é da época do Android, né? Quando eu criei o Android 2016, né? Pois é, mano. Não, Gabi, não. Não vou colocar esse vídeo, não. Muita vergonha ali, cara. Muita vergonha, cara. Só coloquei do Harlem Shake aí, que era comemoração, né? Comemoração aí de 10 anos de Harlem Shake. Essa luz aqui parece que tá muito forte. Diminuir mais 2 nela. Eu acho que meu rosto não ficou tão brilhante assim, né? Meu rosto já é oleoso, né? Minha pele já é oleosa, né? Então com a luz fica brilhando assim. Parece que eu passei óleo na cara, né? No rosto, né? Eu era o Kawan Gamer, lembra? Claro, Kawan. Como eu vou esquecer de você, mano? Todo mundo colocou exclamação olha pet aí? E me convidou pro banco? É, o Thiaguinho era do tempo do Android. Oliver Gamer? Acho que ninguém aqui era do tempo Oliver Gamer. O único que era do tempo do Oliver Gamer era o Piu Piu Monstro, né? O moderador do canal, que é o Paulo Henrique. E o Felipe Grace, né? Só os dois que era da época do Oliver Gamer. Os dois dinossauros aí também. Pipi o Monstro é moderador do canal e o Felipe não. Só aceito membro do canal como amigo do Roblox Junior. Vira membro do canal aí, mano. Clica no botão aí, seja membro. Bora lá, galera. Vou finalizar mais um sorteio aqui. Boa sorte. E o ganhador é o... É o... É a... Parabéns, Daniel, NDDY, você ganhou o sorteio. Parabéns, Daniel, ganhou o sorteio. Me fala seu nome no Roblox aí. Aí sim, Daniel. Cara de papel. Saudades do YouTube Poop. Nossa, adoro YouTube Poop, cara. YouTube Poop. Daniel9757, deixa eu ver se ele me convidou pro banco aqui. Convidou. Aê, vai tá ganhando os petzinhos aí, mano. Basicamente aqui eu tenho todos os pets aqui do jogo, lendário e mítico, pra dar pra vocês. Todos. Ou os mais fortes, no caso. Né? Ah, receba esse axolote, Perry. Aqui, ó. O mítico mais forte do jogo aqui, ó. Cupcake Unicórnio, 17 quatrilhão de força. Né? Pet hardcore, pet normal, lendário, mítico, épico...
tem de tudo aqui, hein, manos, pra vocês aí. Né? Bom aí pra pet collection de vocês aí. Pra colocar a pet na day carry também, né? Pra você farmar no modo normal, modo hardcore, colocar pet normal na day carry no modo normal, colocar pet olha quem chegou. Hardcore na day carry lá no modo hardcore e tudo mais aí. Boa aí sim, mano. Primeira vez aqui no canal do Sebastião Júnior. Seja bem-vindo. Boa noite. Olha quanto pet aqui, mano. Pets. Aí sim, meu parceiro. Receba esses 28 pets aí. Tananana. Deixa eu ver os presentes aqui que vocês mandaram pra mim. Olha quem chegou. Obrigado pelos presentes aí, gente. Okay. Bielzi, membro do canal. Fala aí, Bielzinho, membro do canal. Seja bem-vindo. Boa noite, mano. Correi. Ei, pode me dar gemas para pegar um pet, por favor? Obrigado pelos 1 milhão de diamantes. Gabi, aqui... Aqui tem chest... Aqui tem chest mimic. Cadê? Não tô vendo. Obrigado pelos 10k de diamante, Gabi. Mano, olha, eu estou dormindo. Ele me deu um pet que eu não tenho ainda, que faltava pra minha coleção aqui, ó. Hologram Shark. Valeu, está dormindo. Aí sim, está dormindo nada. Tá acordado, hein? Valeu pelo pet exclusivo, cara. Eu não tinha ainda na minha coleção. Obrigado, mano. Valeu. E o Master Dev mandando pra mim um Crove Unicórnio. Pet Secret. Valeu, Cauã. Tamo junto, mano. Obrigado pelos presentes aí, gente. É nóis. Ô, louco. Cris, ainda tem o JXD? Tenho. O JXD era o quê mesmo? Ah, o meu game, né? Só que ele tá com o botão estragado de ligar. Ele tá parado faz anos já. Nunca mandei arrumar ele, cara. O botão de ligar dele quebrou. Só olha isso. Quem chegou. Mas eu tenho ele ainda. Eu acho que tá mais de 5 anos parado esse game, Ucrania, meu. Mais de 5 anos. Membro do canal. Vamos lá, hein? Mais um sorteio, hein, gente? Fala aí, Ucrânia. Boa noite, bem-vindo. Como eu aumento a distância da coleta? Você pode ter o encantamento magnético no pet ou comprando a Game Pass de super magnético. Ou upando o seu Orbs na máquina de upgrades. Nessa máquina aqui, ó. Você vem aqui na máquina de upgrades aqui, ó. E daí você gasta diamantes e gasta aqui, ó. Orbs Rich. Né? Daí você coleta ali mais longe aí os diamantes aí e moedas quando você quebrar um baú, moedas e tal. Né? Cristo, tem as músicas da live em alguma playlist tipo Spotify e YouTube? Tenho. Aqui, ó. As músicas aqui, ó, é dessa playlist minha no Spotify. Playlist live. Tem 671 músicas. Tudo aqui, ó. As músicas da minha live toca do Spotify. Direto do Spotify. Daí tem aqui, ó. 671 músicas. É que eu tirei várias músicas dessa playlist, né? Porque tava dando direitos autorais no YouTube, né? Daí eu tirei muita música daqui. Tipo, essa lista era pra dar mais de 2.000 músicas. Só que o YouTube não deixa eu tocar as músicas, né? Daí só tá as músicas aqui que não tem direitos autorais. E quando uma música que dá direitos autorais na minha live, daí eu vou e tiro a música da playlist, né? Tem as músicas da hora que eu gosto que não tá nessa playlist, né? Por causa dos direitos autorais do YouTube. É isso. Todo mundo participando do sorteio aí e colocou e me convidou pro banco? Vou finalizar o sorteio aqui.
Tem a música do Superchat? Tem. A música do Superchat é essa daqui, ó. Essa é a música do Superchat. Exclamação música aí pra saber o nome dela. Exclamação música. Freak show, freak show, turning into freak show. Freak Show, Freak Show. Tá aí a música do Freak Show aí, gente. Vocês queriam ouvir aí? Tá aí a música do Freak Show aí pra vocês aí, ó. Freak Show virou a música do canal. Pois é, tanto a Freak Show como a do... Olha quem chegou. De membro, né, do... Dance, Dance, Dance. Só que essa música, ela dá direitos autorais, né, no YouTube. A música do... Acho que eu tenho ela aqui. A música do... Do membro, essa música aqui, quer ver? Só que eu acho que ela dá direitos autorais no YouTube. Deixa eu ver aqui. Essa música aqui é do membro do canal. Só que assim, essa versão é a versão original. E a música que eu uso no membro é uma música remix, né? Que foi remixada, na verdade é uma V-Music, né? VJ, na verdade, né? Que é uma música remixada feita um vídeo, né? Um clipe. Que é essa...
3 já e vamos ver quem vai ganhar. Parabéns, KawanYT, você ganhou o sorteio. Boa, KawanYT, aí sim, hein? Me fala seu nome no Roblox aí, Kawan. De novo, Kawan? Ô louco, Kawan. Você tá com sorte hoje aí, cara. O que que acontece aí, velho? De novo, mano. Tá louco. KawanYT. Maluco é sortudo, velho. Maluco é sortudo demais, mano. Beleza, vai ganhar de novo aí, ó. Nossa, detesto esses erros no banco aqui, mano. Eu clico pra entrar no banco da pessoa e dá erro, velho. Odeio esses errozinhos no jogo aqui, cara. E também os cooldown. Se não consegue fazer uma coisa rápida, dele fala, espere um pouquinho pra você continuar fazendo isso. Vamos lá então, dar um monte de pets aqui pra ele. Um montão. Tudo misturado aqui, hein? Tem pet normal, hardcore aqui, lendário, mítico, épico. Tudo rainbow, tudo rainbow, tudo rainbow aí. Depois só colocar lá na sua máquina Dark lá e seja feliz. E dobre a força do seu pet. Triplique, na verdade. Tantana. Leve esse Safari Cat de presente. 30 pets. Ô louco. 30 pets, tá doido. Você tá maluco. Deixa eu ver os presentes aqui. Shadow Hunter. Salve, fi. Salve. Valeu pelo Dudu, Oxalot, Hardcore, Lendário, Dark Matter. Valeu. Obrigado pelo presente, mano. Ó, galera, quem quiser mandar um presente pra mim aí, ó. Meu nome no Roblox aí, ó. Androidinho. Manda aqui, ó. Na mailbox. Manda um presente aí pra mim aí. Que eu vou ler a mensagenzinha sua aí, agradecer, né? Deixa eu participar aqui de um sorteio lá no Discord de Ryuji. Ah, falar em sorteio no Discord, galera. Pra quem não sabe aí, tem um sorteio de um Ryuji lá no Discord do canal, hein? Vocês já estão participando do sorteio lá? Participe. Participem, gente. Participe! Só ir lá no Discord do canal lá. Daí vai ter lá sorteios, patrocinado. Daí você clica no botãozinho azul para participar do sorteio e entra no servidor do Discord aqui da pessoa que patrocinou esse sorteio, tá bom? Já tem 44 pessoas participando lá. Ó. É só entrar no Discord do canal. Procura lá a categoria sorteios. Daí vai ter patrocinado. Clica no botãozinho azul, entra no servidor aqui do nosso patrocinador e boa, já tá participando do sorteio aí. O resultado vai sair dia 5, beleza? É nóis então, tamo junto. Dia 5 sai o resultado. Vamos lá, vou abrir mais um sorteio, hein? Sorteio iniciado, exclamação pet pra participar. Me convida pro banco aí, tá? Aqueles que ganharam o sorteio, que já ganharam o sorteio, me convida pro banco de novo. Coloca exclamação pet no chat da live. Quem sabe você ganha de novo. Né? Vai que ganha de novo, né? Vai que é sortudo que nem o Cauã aí, né, Cauã? Duas vezes já ganhou na live hoje. Teve uma vez que uma pessoa ganhou 5 vezes, cara. Esse cara que ganhou 5 vezes esse dia foi sortudo demais, hein? Maluco é sortudo, véi.
Vamos ver quem vai ganhar mais. Pam. Pam, pam. Ô louco, teve um cara que falou que eu sou calvo aqui no WhatsApp. Ah não, vou ter que gravar um áudio pra ele aqui. Pô, o cara falou que eu sou calvo, mano. Não, não, não vai ficar assim não, mano. Careca é o seu pai, aquele velhinho barrigudinho baixinho. Pronto, falei mesmo. É, vem me chamar de calvo aí, mano. Palhaçada essa aí. Só porque eu uso o boné virado pra trás, quer dizer que eu sou careca agora. Não, não sou não. As ideias, mano. Os caras me xingam de careca. E aí, caramelo, beleza? Pra participar do sorteio é no chat do YouTube, tá bom? Vem pra cá. Vem pro chat do YouTube que você vai participar. Ah, falar em vir pro YouTube? É, lá na Twitch eu deixo uma live gravada, passando 24 horas lá. Daí vocês podem assistir a live, ganhar moedas. E depois você pega pet, robux e diamante. Tá bom? Então, farme suas moedinhas lá na Twitch, lá quando eu não estiver ao vivo, tá bom? Farme lá. Várias pessoas já pegaram o pet lá, hein? Basicamente, quando você segue o canal, você já ganha 300 moedas e já consegue pegar um pet pra você lá. Basicamente é isso. Mano, ó, eu vou só mostrar uma prova pra vocês que eu não sou careca, tá? Só vou mostrar uma prova só. É só uma provinha de nada só. Tá bom? É só uma pequena... Não consigo pegar meu cabelo. Aí, peguei. Só uma prova de que eu não sou careca, mano. Meu cabelo é grande, cara. Chega no olho. A franja, né? Eu não sou careca e tenho cabelo grande ainda. Olha onde vem meu cabelo aqui, ó. Se eu pentear ele pra baixo, cobre meu olho, cara. Vocês estão vendo aí? Olha quem chegou. Não sou calvo, tá? Meu cabelo é grande, inclusive. E tenho muito cabelo. Os caras ficam falando que eu sou careca, mano. Pelo amor de Deus. Cris emo. Se eu pentear meu cabelo pra frente assim, ó, deixar pra baixo, eu viro emo mesmo, cara. Porque cobre o olho, né? Meu cabelo tá grande. E vou deixar crescer ainda mais. Na verdade, eu uso o boné pra trás, por quê? Porque eu não gosto de ficar penteando toda hora o cabelo, entendeu? Daí coloco o boné e já era, não precisa fazer mais nada, sabe? Eu faço isso desde criança, cara. Você acha que quando é criança eu ia lá pra... Eu tinha cabelo grande, né, quando era criança, né? Você acha que eu ficava penteando o cabelo? Nada, tacava o boné e ia pra rua. Eu ia ficar no sol lá mesmo, né? Daí o boné protegia, né, do sol e tal, né? Fazia sombra. Aí galera, mais um link patrocinado, todo mundo humilde aí, ó. Os humildes aí, hein? Os humildes aí, ó, clica no link, abre lá, beleza? Depois vocês fecham. Me ajuda bastante. Muito obrigado aos que fizerem isso, tá? Seus lindos. Valeu, gente. Obrigado por todo mundo que clica no link aí. Valeu, valeu, valeu. Muito obrigado. Coloca exclamação pet aí pra participar do sorteio. Valeu, Thiaguinho. Obrigado, mano. Ô, galera, tô vendo aqui, né? A quantidade de clique aqui nos links.
Vocês já clicaram 24 mil vezes. Contando todos os links, né? Desde quando eu comecei a ser patrocinado pelo Butíssimo. Vocês já clicaram 24 mil vezes. Valeu, muito obrigado, viu, mano? 586 pessoas diferentes clicaram no link. Então não adianta aí você clicar aí 20 vezes no mesmo link, que isso não me ajuda. Só clica no link quando aparecer aí no chat da live, tá bom? mil cliques. Vocês são brabo demais, hein? Isso é a soma geral, né? Desde quando começou o Butíssimo a gerar os patrocínios aí, né? Valeu, gente. Obrigado, mano. Por todo mundo que clicou aí, caras. Vocês clicando aí no link aí, vocês me ajudaram a comprar a Game Pass aqui do jogo aqui, ó. Olha quem chegou. Ó. Eu consegui comprar a Game Pass aqui graças a vocês aí, ó. Que clicaram no link aí, ó. Eu comprei a Game Pass aqui de Secret Hunter. Que é 2.300 Robux. É 2.300, né? Essa é a Game Pass mais cara do jogo, ó. Secret Hunter. Vocês ajudaram eu a comprar, né? Clicando no link aí. E também vocês me ajudaram a comprar aí, ó. Mais slot aqui na Day Carry. Mais 10 slot aqui, ó. Consigo colocar 20 pets aqui, ó. Vocês que me ajudaram aí, só clicando no link aí, ó. De uma forma gratuita. E no jogo vai me ajudar bastante aí, hein. Essas Game Pass aqui pra me pegar pet pra vocês, ter bastante boost. Pra farmar bastante, entendeu? Ter mais diamantes aqui. Valeu, gente. Obrigado, viu, manos? Deixa eu pegar os itens aqui. Chegando por aí, Gregory, seja bem-vindo, boa noite. Como é que você tá, mano? De buenas? Beleza, Cauã, depois aí eu entrego o seu pet, tá bom? Relaxa. Exclamação pet aí, gente, e me convida pro banco aí pra participar do sorteio. Deixa eu ir lá no Dark... No Hardcore. Fala em Dark Matter, deixa eu ver lá se tem alguma coisa. Tem alguma coisa pra me retirar aqui? Tem. Só um só. Tem pet meu que vai ficar 5... 3 dias aqui, né? 16 horas, 5 horas. Beleza. Qual é a força desse pet que eu acabei de tirar aqui? Ah, e se eu soubesse, eu tinha tirado antes pra colocar lá na Day Carry. Na próxima vez que eu for colocar pet na Day Carry, daí esse aqui já vai entrar na Day Carry. 64 aqui. Vamos lá pro Hardcore Mod. Modo Hardcore. Não, não vi não, Gabi. Ah, vi sim, cara. Eu vi lá sim. É isso daqui, ó. Essa imagem aqui que a Big Games colocou no Twitter. Temos ali um Ryuji Error Cat. Nós temos ali também um pequenininho, né? Error Cat.
provavelmente vai ser patch exclusivo ou de evento, né? Se eles não vazar uma imagem com versão Golden, provavelmente vai ser de evento esse patch ou exclusivo. E olha só, mundo mapa do Pet Simulator 1. O que podemos perceber aqui, ó? Moedinha, baú, os prédios do Pet Simulator 1, o shopping do Pet Simulator 1. Onde tem os ovos enfileirados lá, tipo numa incubadora, né? E do outro lado é o acessório dos pets. Pra quem já jogou Pet Simulator 1, sabe que lá no Pet Simulator 1 tem acessório dos pets. E quando você coloca um acessório no pet, o pet ele fica mais forte, né? E houve vazamento de umas frutas no Pet Simulator X. Então provavelmente a gente vai conseguir colocar esses acessório no pet e o pet vai dobrar a força dele. Eu não me lembro muito bem como é que é esses acessórios em pet lá no Pet Simulator 1. Né? Então, Kelvinho, provavelmente vai ser exclusivo a patch de evento. Foi o que eu disse, né? Porque patch normal já tem um Error Cat, né? E o outro gatinho lá não dá pra ver muito bem o que que ele é. Parece um gato normal. Não dá pra ver nenhum detalhe nele. Né? E lá, no, lá atrás da fonte, provavelmente tá escrito lá na parede, Glitch Egg. Será que vai vir esse mapa do Pet Simulator 1 no PSX? Provavelmente. Ou será que vai patch do Pet Simulator X pro Pet Simulator 1? Hã? Não sabemos. Uma hora da tarde, pai. Pi. Uma hora da tarde vai ser a atualização amanhã. Uma hora da tarde, 13 horas. Horário de Brasólia. Deixa eu pegar aqui os meus garotos na daycare. Meus fiote. Os fiote do Chris aqui. Aí, beleza. Cara, eu acho muito provável mesmo eles colocarem o mapa do Pet Simulator 1 aqui no PSX. Agora, se eles colocarem um patch do Pet Simulator X no Pet Simulator 1, vai ficar meio estranho, cara. Acho que eles não vão colocar patch do Pet Simulator X lá, não. Tá mais fácil eles trazer o mundo de lá, ou o tema do mundo, né? Pra cá. Vamos ver, né? Vamos ver, né? E provavelmente chega na atualização amanhã isso daí, né? Essa imagem aí que eu acabei de mostrar pra vocês. Beach Patch, beleza. Será que vai vir atualização no Pet Simulator 1? Pode ser também, né? Não sabemos. Então, pelo Twitter dele, ele escreve assim: Error Pet Simulator 1 Loading. Hashtag Pet Simulator X. Próximo sábado, às 1 hora da tarde. Então, pelo que ele escreveu, vai vir coisa do Pet Simulator 1 no Pet Simulator X. E a atualização 1 hora da tarde é no Pet Simulator X, né? Que já é normalmente atualizado 1 hora da tarde, né? Então, realmente vai vir o mapa do Pet Simulator 1 no Pet Simulator X, né? Tá.
tam tam tam. Deixa eu voltar pro servidor lá, vai. Stop sorteio? Deixa eu ver o top sorteio aqui. Olha quem chegou. Olha quem chegou. The Master? E aí, The Master? Belezinha, meu brother? Boa noite, pão de queijo, como é que você tá? Seja bem-vindo aí na Twitch, assistindo a live aí, ó, ganhando moedinhas aí, ó. Pra depois você pegar pet e Robux e diamante, hein? É só clicar na moedinha aí na Twitch aí, que daí vai abrir a lojinha, tá bom? Farma suas moedas aí, depois pega um item aí, mano. A pessoa que ganhou mais vezes foi o Xenon, ganhou 4 vezes. Também o Frosto. E o Daniel ganhou 4 vezes o sorteio aí. Valeu, Heitor. Fala aí, Heitor. Beleza? Como é que você tá, mano? É nóis, pão de queijo. A lojinha aí na Twitch aí é da hora pra caramba, hein? Só assistir a live, ganha as moedinhas aí. E depois clica aí na lojinha e pega um item pra você, tá bom? Em breve aí eu vou colocar a patch hardcore, que ainda não tem aí, né? Patch hardcore. E provavelmente eu acho que eu vou diminuir o valor aí das coisas aí da lojinha aí. Vou diminuir o valor. Pra vocês gastar menos moedas. Beleza? Deixa eu ver os presentes que vocês mandaram pra mim. Tão, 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 tão. Está dormindo, pet assinado? Por quem? Telan TH Rick. Valeu, mano. Muito obrigado, cara. Obrigado pelo pet assinado, cara. Não conheço esse streamer e youtuber. Cadê o pet? Aqui, ó. Telan TH. Derrick? Alguma coisa assim, né? Valeu pelo pet assinado, cara. Obrigado. Vou até deixar no cadeadinho aqui pra mim não excluir o pet, não dar, não fazer nada. Guardar ele. Valeu, muito obrigado, mano. Eu acho que eu vou começar a fazer coleção de pet assinado também, hein? Meu objetivo vai ser ter um pet assinado de cada parceiro da Big Games. Imagine? Vai ser da hora. Acho que vou começar a colecionar pet assinado também. Aí galera, mais um link patrocinado. Clica no link aí. Cadê os humildes aí pra clicar no link aí? Só clicar o link, abre o site. E pronto, já é. Valeu todo mundo que clicar no link aí. Seus mitos. Valeu, valeu, valeu. Muito obrigado. Finalizando o sorteio aqui, hein. 1, 2, 3 e já. Olha quem chegou. Parabéns, Caloyt, você ganhou o sorteio. Não é possível, mano. De novo, Cauã? Meu Deus do céu. E aí, boyfriends, beleza? Como é que você tá, mano? Seja bem-vindo aí, cara. Aparece mais vezes aí na live, hein? Tô em live todo dia. Toda live do Tuak ele assina pet? Vou tentar pegar um pet assinado lá. Pam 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 pam.
Ai. Mudei um negócio aqui. Boa, vamos entregar os pets aqui pro Cauã. Como que é o nome do Roblox dele mesmo? É 1, 2, 6, 4, 5, 6, 7, 8, 9, do Cauã? É isso aqui. Ô louco, passa sorte pro povo aí, Cauã. Qualquer sorte, né? Leva esse dog aqui. Beleza. Leva o doguinho aí. Leva o doguinho, ó. Exclamação dar espaço sorte. Esse comando aí é pra dar moeda, cara. Exclamação dar espaço a quantidade de moeda, espaço o nome da pessoa. Aí você dá suas moedas pra outra pessoa. Ah, galera, eu vou atualizar a lojinha aqui do YouTube de pets, beleza? Provavelmente coloque Robux também, né? Na lojinha. Tá lá, 28 pets mais. Valeu, meu brother. É nóis, tamo junto. Deixa eu abrir outro sorteio aqui, galera. Sorteio iniciado, exclamação pet pra participar. Garcelos, me dá gemas para o banco level 2? Claro. Obrigado pelo Dudu Rino. Não, level 2 ou level 1? Só tô ajudando do level 1 pro level 2, tá? Do level 2 pro level 3 eu não tô ajudando. Só tô ajudando aí. Ah, é pra upar o banco para o level 2? Ah, tá. Agora entendi. Vamos ajudar lá ele então, Garcelos. Tararão. 50 milhões de diamante lá pra ele upar o banco do nível 1. 1 pro nível 2. Beleza, mandei os diamantes lá pra ele. Shadowhunters Index, valeu! Caramba, Index nada, mano. Eu vou pegar pra mim, tá assinado pelo Toak. É pra mim de presente, mano? Bom, eu já falei pra vocês, tudo que vocês mandam na caixa de correio aí é de presente pra mim. Então, obrigado pelo presente aí, um pet assinado pelo Toak, cara. Nunca tive aí um pet assinado pelo Toak, mano. Valeu, muito obrigado pelo Heavy Crab. E ainda é um pet exclusivo, hein? Vou ver quanto que vale lá na máquina lá. Quantos pontos. Ele também mandou pra mim aqui um Chef Monk em Hardcore. Caramba, valeu, mano. Obrigado, cara. Heitor, se consegue me dar diamantes para comprar o banco? Claro, Heitor. Olha quem chegou. Obrigado pelo pet, mano. Tamo junto. Chegando aí na live, Marcelo P. Fala aí, Marcelo.
Deixa eu ver aqui quanto que vale esse patch aqui na máquina. 3 pontos? Ô, louco! Valeu pelo petzão, mano. Inclusive, já deixa eu deixar cadeadinho no exclusivo. Nos dois, na verdade, né? Aí. Valeu, muito obrigado pelos pets aí, gente. Todo mundo colocou a exclamação pet aí e me convidou pro banco? Bora lá, hein, pra participar do sorteio, exclamação pet ou exclamação P e me convida pro banco, meu nome tá aqui, ó, do Roblox. Convida pro banco. Enquanto isso, vou beber água. Beba água, gente. Nossa, tem suco de laranja, esqueci de trazer hoje pra mim tomar. Triste. Você mandou pra mim 200 milhões de diamantes? Valeu, muito obrigado, Marcelo. E a bomba explodiu na mão do Rafa. E o Gamer HD2 ganhou a moeda. Olha quem chegou. Boa. E aí, God? Salve. Olha quem chegou. Posso ganhar o Ryuji, senão mato o pão. Eita. Mato o pão não, cara. Pão é bom, mano. Seja bem-vindo aí, Futi. Primeira vez aqui no canal, deixa seu like. E ativa o sininho, tá? Não esquece. Valeu, valeu. Tamo junto, mano. Onde fica a área de farm? Farm do que, Cauã? Pam, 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 pam. Tam. Galera, teve uma atualização que veio aí que sumiu uns pets da minha index. Eu preciso novamente conseguir esses pets na index. Tomara que não tenha sumido o pet de evento, porque pet de evento não tem como pegar mais. E espero que eu tenha no meu banco lá, né? Vou mostrar pra vocês meu banco aqui de pet de evento. É esse banco aqui, ó. Esse banco aqui tem pet que não tem como pegar mais no jogo. Ó. Todos esses pets aqui, ó, não tem como pegar mais no jogo. Esse aqui, ó, é os conhecidos pets Pog. Pog Cat, Pog Dog, Pog Immortals. Esses pets é do Halloween. O primeiro evento de Halloween. Daí tem os pets aqui do Natal. Primeiro evento de Natal. Os pets aqui do Halloween também. Daí eu tenho os Pogs Dark Matter. Esses Pog tá valendo caro, hein? Esse Pog Immortals aqui é o mais caro. Quanto que tá valendo esse Pog Immortal, gente? Alguém dá uma olhada lá no site lá da Cosmic Value? Dá uma olhada quanto que tá valendo esse Pog Immortals aqui, ó. Dark Matter. Eu acho que ele tá valendo olha mais de chegou. 20 bilhões de diamante. Eu tenho dois aqui, ó. Eu posso vender um aí. Quem quiser comprar aí. Todos esses pets aqui não tem como pegar mais no jogo, tá? Tem pet da Páscoa aqui também. Páscoa do ano passado. Pet do Halloween. Pet do Natal. Daí tem pet também do outono. Pet do 1º de abril também do ano passado.
22 bilhões, tá valendo aquele Pog Immortals? Eita, vou vender um então, eu tenho dois. Tô precisando de uns diamantes aí. Caramba, 22 B o Pog Immortals, Dark Matter? Vou vender ele, mano. Tentar vender, né? Não sei quem vai querer comprar um Pog. Se o cara for colecionador, né? Dele compra. Ó, todos esses pets que eu tô mostrando pra vocês aqui, ó, não tem como mais pegar no jogo. Eu tenho vários aqui, ó. Normal, Golden, Dark Matter, Rainbow, Normal, Hardcore. Vários pets aqui dos eventos aqui, mano. E é isso. É sobre isso e tá tudo bem. Ainda não liberou aqui pra eu pegar a recompensa. Bora lá, vou finalizar o sorteio, hein? Um, dois, três e... já! Quer ver que é o Cauã de sorteio? Parabéns, Doutor Underscore Sacola, você ganhou o sorteio. Doutor Sacola, parabéns, ganhou o sorteio. Me fala seu nome no Roblox aí, Doutor Sacola. Aí sim. Primeira vez aqui no canal do D... como que é seu nome? É Dezuki Yuga? É isso? Que doido. Doutor Sacola, me fala seu nome no Roblox aí. Heitor! Deixa eu ver se ele me convidou pro banco aqui. Heitor, você não me convidou pro banco, mano. Você não me convidou pro banco. Tem que me convidar pro banco, mano, pra participar do sorteio. Só vou conseguir te dar um pet só, mano. Só vou conseguir te dar um pet só, mano. Vou te dar um de 17 Q. Beleza, tá lá. Vamos fazer mais um sorteio aqui. Mas antes, deixa eu ver os presentes. Garcelos Game, obrigado pela ajuda. Tamo junto, tamo junto. Gato Ninja, eu ajudei um youtuber que tinha 500 inscritos. Eu ajudei ele e agora ele tá com 700 em um dia só. Ô louco, aí sim, Gato Ninja, boa. Tem que ajudar mesmo o pessoal aí. Eu emprestei o meu calango só pra tu ver a assinatura do Toak. Já era, o pet é meu. Não é pra emprestar, cara. Na mailbox é pra você me dar. Não é pra emprestar. Obrigado pelo Clover Fire HC, mano. É emprestado para Index Fio. Index. Já era seu pet, mano. Index. Eu já tenho tudo na minha Index, mano. Tudo, tudo, tudo. Minha Index tá completa, cara. Não precisam mandar pet emprestado pra mim, pra Index. Tá tudo completado a minha Index, mano. Tá tudo completada. Ó. Tá tudo completada, velho. Ó. Ó. Tudo, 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 tudo. Já consegui desbloquear todos os pets, menos os exclusivos, né? Ó, tá tudo completo a Index aqui, ó. Tudo, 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 tudo. Mandou pet pra mim, é pra mim, de presente. Ó, esses pets que estão faltando aqui, eu ainda não completei, né? Do mundo Dudu World, né? Tem uns pets Dudu World aqui, ó, que eu não completei, ó. Eu não tirei um tempinho ainda pra completar nem do Dudu World, nem do Kawaii World. Ó, todos os pets que faltam aqui é do Dudu World e Kawaii World. Olha quem chegou. O resto tá tudo completo. Todos os míticos do jogo, todos os lendários, tá tudo completo aqui, ó.
Daí exclusivo falta alguns, é claro, né? Porque tem pet exclusivo, Ryuges também, né? Que eu ainda não consegui completar. Ó, esses pets que faltam aqui é tudo da Dodo World. Qualquer dia eu vou focar em pegar esses pets aqui que eu não tenho. Que pet é esse? Olha, ah, é do Kawaii chegou. World. Ó. Tudo completinho aqui. Pam, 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 pam. Que é esse pet aqui? Ó. O jogo tirou da minha index. Eu já tinha esse pet aqui, ó. Na index. Esse pet aqui era do que mesmo, gente? É de... da Páscoa ou de Natal? Esse Pestle Sock. Mano, já tinha esse pet na index, mano. Que triste, cara. Eu tinha esses pets. Ó, esse daqui também, ó. Pestle Sock Dark Matter. Pestle Sock Boone. Eu tinha na index, mano. Foi tirado, cara. Que droga, mano. Veio uma atualização aí que sumiu esses pets aí da minha index. Ó, agora esse do Dudo aqui eu não peguei mesmo. Mas o restante... Flower Panda? Ah, esse aqui é do Kawaii, né? Kawaii World e da Dudo. Ó, o jogo me tirou esses pets aqui, hein? Como que eu vou conseguir esses pets agora? Eu vou ter que comprar de alguém que tenha. Aqueles pastel lá. Cadê? Ah, tá lá. Eu vou ver se eu tenho pastel sock lá na minha... no meu banco de pets antigo. Os lendários? Tenho todos os lendários do jogo, ó. Todos os lendários do jogo. O normal, o Golden, o Rainbow e o Dark Matter deles, ó. Ó, tá tudo completado, ó. Olha só que bonito. Ó, todos os lendários. Nossa, eu acho mó da hora, mano. Ver assim, tudo completadinho assim, cara. Que é isso aqui? Ah, esse aqui é do Dodo World ainda. Eu não peguei esses lendários do Dodo World ainda. Olha lá. Preciso focar qualquer dia no Dodo World e no Kawaii World. Pra me completar aqui minha index, ó. Lendário do Kawaii World aqui, ó. Mítico, também tenho todos, ó. O primeiro mítico aqui, ó, que é o Phantom Wolf. O segundo, Inverne Hades, tem todos aqui, ó. Opa, tá faltando um aqui, é Dodo World, quer ver, ó, é Dodo. É. Secret também, tenho completo todos os Secrets. Que é isso aqui? Ah, só não tem o Dark Matter aqui desse Secret aqui, ó. O Dodor Parrot tenho todos. O Dodo Dolphin Secret tenho todos. O Hydra tenho todos. Aqui só vai faltar esse daqui. Esse pet secreto aqui é do Kawaii World. Falta o Dark Matter. Daí tenho esse do evento que eu peguei hoje, né? Comprando aquele item do Roblox, o Purple Marshmallow Chicken. Daí tem os dois do Cometa. Tenho todos os dos eventos aqui, ó. Tenho todos os eventos aqui, ó. Todos. Daí vem os exclusivos. Eu não tenho o Nightfall Pegasus exclusivo. Não tenho o Safari Fênix exclusivo. Não tenho o Sock Cat. Winged Angelus. Storm Dragon. Dog. Nebula Dragon. Ó, tem vários exclusivos que eu não tenho aqui ainda. Mas é difícil, porque esses exclusivos aqui é pets antigo do jogo, né? E o Silge eu tenho bastante aqui, ó, na index. Tenho bastante aqui, ó, exclusivo. Silge. E Titanic só tem um. Titanic só tem um.
que me emprestaram. Não tá entendendo. Cris, não tem o Pastel Sock Bunny Blue? Que patch é esse? Deixa eu ver aqui. Pastel. Eu não tenho Pastel Sock Bunny Rainbow. E também não tenho Pastel Sock Corgi Dark Matter. Alguém tem aí, gente, pra me ajudar? Alguém tem aí o Pastel Sock Bunny Rainbow? Que é épico, e o Pest Sock Corgi Dark Matter. Ou Rainbow também, daí eu faço o Dark Matter aqui. E daí falta também o Pestel Sock Bunny Dark Matter. Falta esses três pets aqui, ó, que sumiu aqui da minha pet. Quem tiver aí pra me emprestar aí, ó, ficarei muito agradecido. Pestel Sock Bunny Rainbow, Pestel Sock Corgi Dark Matter e Pestel Sock Bunny Dark Matter. Quem tiver aí pra me prestar um desses três aí, ó, é o que falta aqui pra mim. Esses pets não tem como pegar mais no jogo. Deixa eu ver se eu tenho lá no meu banco. Vou pegar minha recompensa aqui. Deixa eu ver se eu tenho algum Pestel. Esse é meu banco de pets antigo. Olha quem chegou. Primeira vez aqui no canal do Benjamin, seja bem-vindo. Ó, os únicos pestel que eu tenho esses aqui, ó. Deixa eu tirar eles desse banco. Olha aqui. Olha quem chegou. Odeio quando eu clico pra selecionar os pets e não seleciono. Deixa eu tirar eles do banco aqui, quem sabe entra se é um deles que falta lá na incubadora lá, né? Na index, né? Nossa, para de travar, mano. É só abrir aquele banco lá que tava tudo. Ó, galera, esses pestel que eu tenho aqui, ó. Esses daqui é o que eu tenho. Será que eu tô precisando de um pestel só que corde Dark Matter? Deixa eu ver lá. Eu acho que sim, hein. Eu acho que eu preciso desse Dark Matter. Vou colocar lá na máquina. Só que Corge, eu acho que eu preciso desse Dark Matter. Vamos ver. Só que Corge. Tá carregando aqui. Tá carregando ainda minha index aqui. O Wink, se sair daqui, daí ele vai ficar carregando de novo. Cara, eu já descobri 1579 pets. Mano, vocês podem ver em qualquer youtuber. E, pelo que eu vi, eu sou o cara que mais tem pet. É descoberto. 1579. Tevez não tem tudo isso desbloqueado. B4 não tem. Guga não tem. Fernanda Games não tem. Toaki também não tem.
X Marcelo também não tem. Todos esses caras aí que faz vídeo de Pet Simulator, né? Não tem toda essa quantidade de pet aqui que eu tenho liberado, cara. É porque eu foco no jogo, né, cara? Eu vou atrás pra completar. Eu jogo realmente o jogo. Não jogo só na hora que eu vou gravar. Entendeu? Eu realmente fico jogando o jogo. Eu vejo quais pets que falta pra mim. Tento conseguir eles. Né? Aqui, ó. Já vou ter esse daqui, ó. O Dark Matter desse daqui, ó. Vou colocar lá na minha máquina, Dark. Agora o que falta pra mim é o Pestle Sock Bunny. O Sock Bunny, Dark Matter. O Bunny Rainbow e o Dark Matter. Só vai faltar esse Sock Bunny aqui. Rainbow e Dark Matter. Esse aqui eu já vou conseguir fazer. O Sock Corge, Dark Matter. Daí só falta o Sock Bunny. Aqui, ó, Sock Corge. Vou colocar lá na máquina Dark Matter. Já vou conseguir o Dark dele. Agora falta o Rainbow e o Dark Matter do Bunny. Eu tô preocupado com esses pets aqui, gente, porque esses pets aqui não tem mais como pegar no jogo, entendeu? Agora os outros, depois eu completo eles. Né? Aqui, ó. Esse aqui eu já vou ter o Dark Matter dele, beleza. Fica lá. Agora o Bunny. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5. Cara, eu não vou colocar 5 lá na máquina Rainbow. Quer saber de uma coisa? Eu vou colocar. Nossa, tô vendo eu perdendo esses 5 pets aqui. Se eu colocar e vir Rainbow, beleza, eu já completo o Rainbow e já completo o Dark Matter desse pet na minha index. Nossa, vai ser muita sorte se eu conseguir. Nossa, mano. Tomara que venha Rainbow, velho. Nossa, eu não faço com 5, mano. Eu não faço com 5, velho. Eu não faço, mano. Só faço com 6. Ainda mais esses pets que não tem como pegar no jogo. Mano, torçam pra mim, gente. Torçam pra mim, hein. Torçam, cara. Torçam pra vir o Rainbow. Se vir o Rainbow, já completo minha index dele. Rainbow e Dark Matter. Nossa, velho. Bora lá. Aê, consegui! Boa! Veio o Rainbow. Oh, que maravilha. Tô feliz agora. Aê! Completei na minha index o Rainbow dele e o Dark Matter. Boa! Nossa, eu tenho medo de fazer com 5 pets. Ainda mais esse pet que eu não ia conseguir pegar mais ele. Aê, completei o Rainbow na Index. E agora quando sair eu vou completar o Dark Matter. Aê, mano. Aê, cara. Só era esse patch só que faltava na minha Index que eu não conseguia pegar mais no jogo. Agora, GG Easy. Será que meia-noite já vai entrar o evento 1º de abril? Eu acho que não, né? No ano passado não me lembro se foi a meia-noite. Heitor, você pode me mandar dimas para... Agora sim o par para o Tier 2, antes era para comprar o banco. Cara, eu te dei 50 milhões de diamante. Com 50 milhões de diamante, com 7 milhões você conseguia comprar o banco. E com 40... você conseguia upar o banco pro nível 2. Ou seja, sobrou diamantes pra você. É que pra upar o banco, você precisa colocar o pet, o diamante dentro do banco, senão você não consegue upar. Então, você já tá com os diamantes aí, cara.
É só colocar o diamante dentro do banco agora pra você conseguir upar. Pra upar o banco é 40 milhões. E eu tirei 50. E 7 milhões você usou pra comprar o banco. Entendeu? Valeu pelo pet. Pit Cocon, valeu pelo Safari Cat. Tamo junto, mano. Obrigado pela ajuda, bro. Tamo junto. Valeu, é nóis. Obrigado pelo Clover Fire. Gato Ninja, eu ajudei um youtuber. Esse aqui você já falou. E esse daqui. Mano, eu vou devolver o pet desse cara aqui. Vou devolver o pet desse cara aqui. Mas não ia devolver, não, mano. Ia pegar pra mim. Eu já falei, todos os pets que vocês mandam pra mim. É de presente pra mim, cara. Vou devolver o pet dele aqui, mano. O assinado dele do Towak. Não ia devolver, não. Só pra aprender a não mandar pet pra mim e depois vou ter que devolver. Mano, é mailbox. Tudo que você manda pra mim aqui é presente pra mim, não é pra mandar pra mim pra depois eu te devolver. Agora deixa eu ver se eu encontro ele agora. Rave Crab, aqui, ó. Ele me mandou o Rave Crab. Nunca mais me mande pet para eu olha ter quem chegou. Que devolver. Na próxima, não devolvo mais. Pronto. Mandei de volta para ele lá. E aí, pizza? Caramba, mano, que nome gigante, mano. Eu já tenho tudo na Index, mano. Eu não preciso de pet pra Index. Já tenho tudo. Já tenho tudo, tudo, tudo. Tudo, tudo, tudo. A única coisa que eu preciso pra Index é Titanic e Ryuji, só. O resto eu tenho tudo. Tudo, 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 tudo. Se quiser mandar pra mim pra Index, ou é Ryuji ou é Titanic, só. Só. Os outros pets eu tenho todos, todos, todos. Comprei um Safari Cat lá na Twitch, beleza? Depois eu te entrego, tá, pai? Pi. Depois eu te entrego, tá bom? É porque eu vou ter que daí ver a lista lá, tal. Tirar o pet do ban, tá? Olha quem chegou. Depois eu te dou, beleza? Fica tranquilo. E aí, Paul, beleza? Primeira vez aqui no canal do Paul RTX, eita. Paul e Nice Graphics. Tem Ryuji normal pra vender? Não, José. O único que eu tenho aqui é do sorteio lá do Discord. O único que eu tenho aqui, Hellhawk normal, é do sorteio do Discord. Participa lá no Discord, hein, do sorteio desse Ryuji aqui. Participa lá, hein. Exclamação Discord, entra lá no Discord do canal. Não tem Discord? Baixa aí no seu celular, no seu computador, cria uma conta e entra lá no servidor do canal. Participa lá, mano. E aí, Yuri, tudo bem? Salve, mano. Já tinha um sorteio aberto, gente? Olha quem chegou. Olha quem chegou. Já tem o sorteio aberto, então bora lá. Quem ainda não colocou, coloca aí exclamação pet e me convida pro seu banco, tá bom? Androidinho, meu nome tá aqui. Primeira vez aqui no canal do Kaique, seja bem-vindo. Sabe o valor do Elfo Dog? Exclamação valor. Dá uma olhada lá no site. Eu não sei o valor.
Sou o Paul mais realista e mais bonito aí, tá? Brabo. Eu abri o sorteio ou não? Não, né? Deixa eu abrir o sorteio aqui então, gente. Eu não abri o sorteio não, peraí. Pronto, agora tá aberto. Coloca aí exclamação pet aí. Quem já tinha colocado, coloca de novo aí, exclamação pet. Agora tá aberto. Eu achei que tava aberto antes, mas não tava. Lembrando, hein? Pra participar do sorteio, me convida pro seu banco e coloca exclamação pet no chat da live. Tem que fazer essas duas coisas, hein? E bebam água, gente. Bebam água. Amanhã, 1 hora da tarde, atualização do jogo. Eu vou estar em live, hein? Vem todo mundo aí. 1 hora da tarde aqui no canal, tá? Inclusive, daqui a pouquinho eu vou fechar a live, né? Porque eu vou dormir, né? Pra eu fazer live amanhã de tarde. Ok? Vamos fazer o último sorteio aí. Daí dá tudo certo. Dormir roncando. Eu não sei se eu ronco porque eu nunca me ouvi dormindo, né? Então... Só entrar na live do Discord para entrar no sorteio? Não, José, é assim, ó. Vou explicar para você, ó. Você entrou no servidor do Discord? Beleza. Daí vai ter os canais aqui, ó. Os canais aqui, ó. Os canais. Daí você acha a categoria sorteio, daí vai ter esse canal aqui, ó, patrocinado. Clica nesse canal patrocinado. Daí vem aqui, clica nesse botãozinho azul para participar do sorteio e entra nesse servidor do Discord aqui da pessoa que patrocinou o sorteio. Beleza? Daí você já tá participando do sorteio aí. Só isso. Beleza, mano? Qualquer dúvida aí, só perguntar aí. Vamos dar uma volta lá no Plaza Trade Pro? É isso aí. Deixa eu desequipar meus pets aqui, né? Vamos lá no Pro lá pra ver o que, que tem de bom, né? Vamos ver os ricos aqui agora. Mil milhão de anos depois. Vamos, jogo! Esse servidor é lagado, né, mano? Agora que eu lembrei. Nossa! Olha os caras ricos aqui, ó. 2 Titanic aqui, por quanto que ele tá vendendo? Por 3 trilhão o Titanic. Acho que eu vou comprar os 2 aqui.
Nossa, só existe 642 Titanics Neon Agony? 3 trilhões de diamantes. Olha os povos ricos aqui. É que esse servidor aqui tá vazio, né? Olha, estão vendendo a banana aqui, ó. Nossa, 300B a banana? Nossa, ela tá assinada pelo FaZe Mesh. Que da hora. Nossa, eu comprava, hein? Mano, se eu tivesse 370 bilhões de diamante aqui, eu comprava. Alguém tá abrindo ovo. Bora ver. Só vi o barulhinho, só nem deu pra ver. Olha lá, um ovo aqui. Ah, é do Neon. Mano, juro pra você, mano. Se eu tivesse 370 bilhões, eu comprava, velho. Primeiro que é a banana. Segundo que tá assinada pelo youtuber que eu gosto. O FaZe Mesh. Inclusive, eu tenho o Ryuji aqui, ó. Assinado pelo FaZe Mesh. E esse Ryuji, ele trocou comigo. Tá aqui, ó. Cadê meu Green Reaper? Tá aqui. Aqui, ó. FaZe Mesh, assinado pelo FaZe Mesh também. Eu troquei com ele. Eu tinha dado pra ele um... Eu tinha dado pra ele um Ryuji Lucky Golden, se eu não me engano. Daí ele me deu esse Green Reaper aqui e mais coisas. Eu comprava essa banana, cara. Nossa, mano. 5B. Precisava desses pets aqui pra me farmar lá no modo hardcore. Olha. Um Hellhawk Rainbow. Difícil de achar, hein. 33B. Da hora, hein. Nossa, esse balão vermelho é bonito, hein. Balão vermelho eu compraria. Scary Cat. Galera, alguém tem 10 bilhões de diamante aí? Eu quero comprar esse ovo aqui, ó. Pra minha coleção. Eu. É o Egg 11. Onde vem os pets neon. Tudo bom. Tudo bom. Você tem aí 10 bilhões de diamante, Ren? Rapaz, se eu tivesse pelo menos 1 milhão, tava bom. Ô louco, você não tem 1 milhão de diamantes? Eu acho que não. Ô louco, entra aí que eu vou te dar, então. Eita, é assim? Entra no servidor VIP lá, eu já entro lá pra te dar. Eu tô aqui no Trade. É, rapaz, onde cadê o servidor VIP? Ah, é só você ir lá no... Tu não é meu amigo não, cara. Não gosto de tu não. Como assim você não é meu amigo? Você tirou de amigo? É, tu nunca nem me teve. Como assim eu nunca te tive de amigo, mano? Você tá louco? Oi, gente da live, tudo bom? Como assim eu nunca tive você de amigo no Roblox? Eu sempre acho que nunca você de amigo não, ué. Você que me removeu, mano. Eu? Jamais. Esse ovo aqui é qual? Ó, o ovo 10 por 12. Lindoidinho! Lindoidinho. Caramba, vou começar a vender meus pet HC, tá caro? Tá caro. Quer dizer, o pessoal tá vendendo caro, ou vendeu o meu também caro. Caraca, eu mandei pedir de amizade pra tu, mas tu nunca aceitou, aí. Me passa o nome no Roblox aí. Claro que eu aceitei, mano. Você sempre foi meu amigo no Roblox, você que me removeu. Nossa. Olha quem chegou. Você que me removeu de amigo. Gente, eu comecei a gravar Pet Simulator, olha só. Caramba, gente, olha lá, André detona no Pet Simulator, aí sim, mano. Vou te ajudar aí com bastante pets aí, mano. Aí, ó, dá até conteúdo. É, claro que dá. Deixa, vou pensar até no título aqui, calma aí. Aí, galera, mais um link patrocinado, clica aí. Eita. Patrocinado.
YouTube mais foda do Pet Simulator, me doou pets. Exatamente, o Static já gravou um vídeo assim, o Guga já gravou um vídeo assim, o Evil K já gravou um vídeo assim. E quem era o YouTuber mais rico? Você. Eu. Mas vocês vão ficar mais rico que eu, cara, porque vocês têm mais inscrito do que eu, e vocês vão receber muito presente dentro do jogo, que vocês vão ficar mais rico que eu. Certeza, absoluta. O Static já ganhou uns negócios muito da hora lá nos presentes dele. O Guga também ganhou. O Evil também ganhou. O André, quando gravar também, nossa, vai ganhar uns presentes da hora. Mas sabe quantos inscritos eu tenho? Os inscritos é... 247, Ah, é canal novo? É. Ah, por que você criou um canal novo? É, porque eu quis. Por que você não continua com o canal lá, que você já tem? Não, eu vou continuar com dois canais, só que o outro... Ah, não, mas dois canais não vira, velho. Só que o outro canal lá é de conteúdo principal. Eu tô editando os vídeos de short, postando lá. E nossa, o canal... Não vira, quer dizer, vira pra quem vira, consegue manter, né? Eu não consigo manter dois canais. Por isso que eu abandonei lá o Android lá e tô só aqui no Androidinho. Se conseguir manter dois canais, gravando vídeo pra um e gravando short pro outro, faz. Se fosse você, eu postava patch no seu canal normal mesmo lá. Porque quem assiste os shorts não vai assistir os vídeos dos pets. Só vai assistir vídeo do pet quem pesquisar pet e vê o vídeo de Pet Simulator no seu canal. Ah, mas também não sei a questão do algoritmo, né? De conteúdos diferentes, também não sei. Acho que é melhor você criar um canal novo, né? Pronto. Eu criei um canal novo. Ah, então. E eu já postei um vídeo lá, hein? Ô, louco, eu não vi. Vou mandar o link aí. Mandar o link no PV. Ó, vou aceitar você mais uma vez como amigo no Roblox, hein? Por favor, nunca mais me remova. Tá bom, cara, tá bom. Obrigado. Por que você remove as pessoas de amigo, mano? Não sou eu, é a conta. Que conta? Como assim? Conta do Roblox. Que papo é esse aí que o Roblox fica tirando você de amigo? O André, eu já sou seu amigo no Roblox. Ah, não, não sou não. Você me tirou de mim. Eita. Nossa, André. Ô, povo da live, tudo bom? Fala aí, gente, com o André, mano. Ele tá perguntando aí. Respondam. Ô, Cri, pode mandar o link do meu canal novo aqui no chat? Lógico, pode. Pode mandar sim, mano. Android, seu time full rage no hardcore? Não, falta um. Eu tenho 43 rages. Falta um pra ser um time full lá no hardcore. No mundo normal eu equipo 22 pets e no modo hardcore 44. Obrigado, Cris. De nada. Aí galera, se inscrevem no canal do André Detona. Olha quem chegou. Detona Blocks. Ele vai começar a gravar Pet Simulator X, hein? Já tem um vídeo no canal dele lá, hein? Se inscrevam lá, gente. O vídeo é o quê? Como fazer um servidor VIP no Pet Simulator? Tá bom, vai. Ô, eu regravei esse vídeo, velho. Porque esse vídeo no meu canal principal tem 9 mil views. Eu falei, ah, vou regravar, né? Mas só que botar uma edição melhor e é isso. É, tá certo. Você tá reciclando o vídeo aí. Toma vergonha na sua cara, rapaz. Cria um vídeo novo aí, inédito aí, mano. Palhaço. Falo mesmo. Ou faz que nem eu, nem grava. Se não for pra gravar um vídeo novo, nem grava. Ó, faz só live. Vou entrar no servidor VIP aqui, entra aí também pra mim te dar uns pets aí pra você já começar a boladão. Vou gravar, falar, ei, meu amigo. Tipo assim, eu, André, vou criar um novo estilo de edição, tá ligado? É, dá pra você criar um negócio novo pro Pet Simulator, nova edição, novo jeito. Sim, mas eu vou fazer a edição de acordo com
Vou fazer a edição de acordo com o YouTuber lá. Baseado no John Vlogs. Ah, daí você vê aí o seu estilo, o seu jeito de editar aí. Eu já tô fazendo novo estilo de edição. Se tu for ver meu último vídeo, tu vai ver que tá bem diferenciado comparado aos dos outros. Eu vou ver depois lá. Obrigado pelo presente, gente. Hackeados. Eita, mandou um hacked ranco aqui pra mim, Pet. Valeu, Felipe, 360p. Vou finalizar o sorteio aqui, galera. Bora lá. Quem colocou exclamação Pet me convidou pro banco, tá participando. 1, 2, 3 e... Quem ganhou foi o... Parabéns, Margola, você ganhou o sorteio. Margola! Parabéns, Margola. Me fala seu nome no Roblox aí. Margola. Margola. Fala aí, Henri. Salve, salve, meu querido. Seja bem-vindo. Android, existe algum Ryuji que vale 10 bilhões? Não. A não ser que é o dono de um Ryuji queira vender por 10 bilhões, né? Mas não existe por esse valor. Tá, vamos lá, ó. Abri aqui o OBS, né? Ô, Cris! Oi! Você me permite pegar parte da sua live pro meu vídeo? Claro. Mas daí vai sair minha cara Obrigado. Feia no seu vídeo. Você quer que eu tire minha cara feia? Não, coloca. Só que você é lindo, cara. Eu acho que é melhor você gravar aí a sua tela e na trade mostrando na sua tela eu te dando os pets. Sim. Aí você escolhe o que você quer fazer. Eu faço o que você quiser fazer. O que você falar aí, tá, a gente faz. Ver aqui. Não, o que, que a gente vai fazer? Vou mostrar. Eu fazer o início de vídeo normal, tipo assim, eu já vou ter feito, né? Aí agora eu só vou mostrar a parte que tu tá me dando os pets, aí eu mostro seu lindo rosto. Ai, que delícia. Aí você faz uma palhaçadinha, tipo, YouTube faz coraçãozinho, faz alguma coisa fofa, que na edição eu vou colaborar, entendeu, tio? Vou deixar você todo YouTube ir down, down, down. Ai, que lindo, gente. Ai, tá tube down, down, não, tube down, down. Mas em que momento que você vai aparecer, que é pra mim aparecer, é pra mim fazer alguma coisa na câmera, só pra mim, sabe? Não, quando eu começar a gravar. Você já vai tacar minha cara no vídeo e já vai deixar pra sempre? Não, tipo assim, eu vou mostrar aqui minha tela primeiro, pá. Aí depois eu vou mostrar você, tipo... Ah, entendi. Pô, tá ligado quando... Eu tô aqui com o Android, ele vem me dar uns patches, daí vai aparecer a minha tela da live, né? É. Ah, entendi. Deixa eu já preparar os pets aqui pra te dar aqui, peraí. É algo dinâmico, entendeu? O do chat também vai aparecer no vídeo, olha que legal. Caramba, hein, você... É porque... Deixa eu ver uns é pets aqui... pra te dar aqui, peraí. É porque aqui o negócio é bom, meu amigo. Cadê o Margola? Ele tá aí na live? Margola. Margola... Responde seu nome aí no chat da live, seu nome no Roblox. Rapaz, o jogo carregou. Android, coloca na Twitch Subprime, mas já dá pra dar Subprime lá, cara. Vira Subprime, Subprime lá, cara. Se você tem Prime, vira Subprime Sub lá no meu canal da Twitch. O Prime é o Prime Video, que quem assina Prime Video consegue dar um sub, que é a mesma coisa de membro aqui no YouTube, só que lá na Twitch. Entendeu? Quantos pets você equipa aí? Você lembra? 6. Não, 5. Aí eu vou falar, pô. Aí, por exemplo, eu tô aqui de boa. Aí eu vou falar, pô, Cris, se liga aqui no meu inventário, ele é muito forte, velho. Aí eu vou fazer uma edição tipo do Chaz, velho, mostrando o povo rindo assim de fundo, aí mostrando meus pets. Nossa, que aí pets você tem, seu? Ah! Hã? Gostou, mano, gostou? Qual é o tempo que você parou de jogar Pet Simulator? Rapaz, é aquele tempo lá, aquele baúzão lá? Deus é, aquele cê, baú lá, velho, que não ficava lembra que não ficava. Você lembra a primeira vez que eu joguei Pet Simulator? Você tava na Cal. Eu tava? Foi numa live lá na Twitch. Inclusive, esse vídeo tá no meu canal Androidinho aqui.
Ih, rapaz. Depois vê lá, tá no canal Androidinha aqui, é a primeira vez que eu joguei Pet Simulator. Daí tava você na calça. Caraca, que mal. Tava você jogando comigo também. Ai, que bonitinho. Foi da hora. Beleza, pode começar quando você quiser, já estou preparado. Tá bom, vamos lá, ó. Aí eu vou gravar... Aí eu vou gravar minha tela, aí depois eu vou pegar essa parte no vídeo. Boa sorte pra baixar minha live inteira do YouTube e pegar a minha parte. Não, eu vou gravar só o pedaço, tá maluco, hein? Ah, tá. Você vai gravar a tela, né, tipo... Depois a live, quando ficar gravada, você vai pegar, né? Calma, deixa a tela cheia aí e capturar a tela no OBS. Ó, a dica pra você. Quando minha live virar vídeo, você reproduz ela aí, grava a tela com OBS. Pronto. 2h40. Mas eu vou fazer isso mesmo. 2h40. 2h40 e 1 segundo. Vamos lá, pronto, já peguei aqui já. Beleza, vai lá, meu brother. Tá. 3, 2, 1. E rapaz, calma aí, deixa eu testar o áudio. Cris, fala algo. Algo. Fala algo. Eba, e rapaz, tá vendo aí, ó? A produção tá boa, viu? Produção muito boa, né? Boa produção. Tá, 3, 2, 1. Gente, vocês podem perceber que meu deck é perfeito, velho. Olha que deck maravilhoso. Ei, Cris, o que, que você acha do meu deck? Cara, seu deck é muito forte, cara, mas... Caraca, véi! Mas eu tenho os pets mais fortes aí pra dar pra você. Mentira, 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 cara. Mentira que você vai fazer isso aí. É lógico, mano. Você tá com os pets aí de um ano atrás. Vou te dar uns pets mais recentes aqui, os mais fortes. Um ano atrás? Isso aqui é a última geração, cara. É verdade, hein? A Dark Matter... É. Dark Matter, que é isso, Cris? Me explica. É esse pet roxo que você tem, Dark Matter. Ah! Esse pet... Cara, o cara só é 8.8 bilhões de vezes mais forte do que ele, mas tudo bem. Ah. Só por curiosidade, tem quanto de força esses pets que você já tem aí? Esse pet aqui, ele tem 42.5 bilhões de força. Bilhões? Ai, Cris, eu vou chorar, Cris, eu sou muito fraco. Calma, calma, eita, calma. Eu tenho o pet aqui, Cris, sabe de quanto? Hã? Eu tenho o pet aqui, sabe de quanto de força? Quanto? De 4 trilhões pra você, mano. O quê? Você vai sair de B e vai pra aqui, 4 trilhões. 4 trilhões? Ô, Cris, eu não consigo contar isso nos dedos, Cris. Cara, nem se você contar nos dedos dos pés, você consegue chegar nesse número, velho. Caraca, Cris. Meu Deus, e agora? O que, que eu faço? O que, que eu faço? Eu faço um... Agora e você, rapaz, aceita a trade aí, meu amigo. Ih, rapaz, yes. Tá, ó. Como eu sou humilde, eu vou te mandar essa vaquinha. E esse baiano aqui, esse dadinho aqui, esse Yoji Gigeko. Beleza, é uma cobrinha, não é uma cobrinha? Não sei o que que é isso aqui. Uma cobrinha? É, pode ser uma cobrinha também. Não sei. Ginkgo é o quê? Não sei. Rapaz, não sei não. O que que você vai me dar mais? Ih, eu acho que só. O elefante? Beleza. Valeu. Um elefante, vai. Um elefante incomoda muita gente. Beleza, meu brother. Eu só vou te dar só os pets mais fortes do jogo aí, tá bom? Caraca, 17 pontos. Ih, rapaz! 1, 2, 3. Ih, ele brilha de cor, que demais! 17 pontos pra Quid. É o quê? Quidrilhões, é? Que é 4 trilhões. Ah, 4 trilhões. Se fosse, eu pensei que fosse quadrilhões, tá? Não. E agora? O que, que eu faço? Aperto o Ray aqui? Antes, aceita também esses diamantes. Cara, ô Cris, você é diamante demais, cara! Nem se eu aceitasse... Ah, velho, eu vou chorar, gente, eu vou chorar. Ele merece! Ele merece! Aceita, ei, rapaz, aí, tem um segundinho aqui. Ah, eu consegui, calma aí, ó. Tá, é, agora vamos tipo, vou equipar os pets. Ô, Cris!
Oi. Tá vendo isso aqui, Cris? Tô vendo vários unicórnio cupcake rainbow atrás de você. Cupcake rainbow? O Cris tá sentindo isso? Tá sentindo a energia, Cris? Estou sentindo a energia. Eu tô sentindo a energia, Cris. Ah, meu Deus. Você tá sentindo forte agora? Eu tô sentindo, não tô me sentindo forte, tô me sentindo super mega forte. Caramba, meu. Agora você tá forte. Oh, my God. Não, Cris, terminei. Ah, você não gravou meu momento, né, na live, né? É porque eu não fiz nada na câmera. Qual foi o momento que você falou? Eu não fiz nada na câmera. Não, tipo assim. Eu esqueci. Foi mal. Não, não precisa não, eu vou pegar os trechos da live, por exemplo, vou estar aqui conversando com você. Daí o trecho que eu tô conversando com você, eu vou colocar na live também, pra você reagir, entendeu? Ah, entendi. Beleza. Obrigado, Cris. De nada, deixa eu... eu preciso... Caraca, eu fiquei com 1 milhão, ele tá maluco. Se eu equipasse mais pets, eu ia te dar um... Você equipa 5, né? É. Eu te dei 6, ai Deus. Poxa, o bom que eu fico rico, velho, tá maluco. Ih, rapaz, esse correr aqui, que massa. Você consegue o quê? Galera, eu vou... eu vou sortear outra pessoa aqui, então. Beleza? Beleza. O Gabi aí flodando pra me dar mod pra ele. Agora que eu não vou te dar mod, só porque você falou. Moderador não floda no chat. Ih, rapaz, ganhou um presente, que massa, ó. Aí. Bom, vou sortear outra pessoa aqui então, galera. Bora lá. 1, 2, 3 e já. E o ganhador é... Margola, você ganhou o sorteio. De novo, Margola? Ah, não. Não é possível isso, mano. Vou sortear de novo aqui. Ô, Cris, sabe qual é o melhor? Ué, só tem uma argola na no sorteio, velho? Faz uma argola, tá ligado? Não é possível? Ô, Cris. Deixa eu ver um negócio aqui, gente. Pode falar, André. Sabe um negócio que eu esqueci? O que é? Bota a tela cheia do jogo. Vai. O vídeo vai em modo tela mesmo. Meu Deus do céu. Você desaprendeu a gravar vídeo, hein? Olha quem chegou. É, cara. É muito tempo. Grava só shorts. Ó, vou sortear de novo. Se for uma argola de novo, pelo amor de Deus, cara. Parabéns, Nick. KAUFF346, você ganhou o sorteio. Aí, o Cauã ganhou. Boa. Achei que ia ser uma argola de novo. Devia dar uma argolada já, né? O cara nem tá na live, velho. Uma argola? Ainda bem que não ganhou. Deixa eu ver se ele me convidou pro banco aqui. KUFF. Kawan FF346. FF, Free Fire. Free Fire. Ei, rapaz, tem um negócio de banco, ó. É, mano, no banco é isso. Você já comprou seu banco? Meu, eu tenho meu banco. Tem? My Bank, aí tá falando Bank, Spare e Deposit Pets. Tá, tem que depositar um pet. Como é que eu boto aqui um pet? No próximo vídeo aí que você for gravar, você me avisa que eu vou te dar mais pets. Eita. Então que eu vou gravar um vídeo agora, tá ligado? É, pode gravar? Ih, rapaz, tá. Já vai gravar o segundo vídeo? Primeiro eu vou gravar isso daqui, né? Pô, demorou a gente fazer um quarteto aí do Pet Simulator aí, o que você acha? Um quarteto? Quarteto não, quinteto, né? Eu, quinteto, que é o quinteto você, mesmo. O Evil, o Guga e o Static. É o quinteto. Vamos fazer um vídeo aí, gravar nós 5 junto aí, mano. Vai ser da hora. Boa, tudo nossa ajudinha. No Pet Simulator? Dá pra gente fazer um vídeo top de desafio, cara. Por exemplo, assim... quem fizer tal coisa, tipo o mestre mandou, tá ligado? Vai ser da hora daí. Daí eu pego um Ryuji aqui meu e falo, ó, se quem fizer tal coisa,
vai ganhar esse Yuji. Daí o desafio está lançado, daí vocês fazem. Aí os quatro ficam se matando, vai poder... Exatamente. Querer o Yuji. Sai daí, eu sou imundo, eu vou ganhar. Não, eu que vou ganhar o... A ideia pra vídeo é... Eu só não gravo vídeo, mas ideia pra vídeo eu, de vez em quando eu tenho. De vez em quando eu tenho. É, não é simples, né? 29 pets tá lá pra você, Cauã. Tamo junto, mano. Vai gravar mais um vídeo? Eu? Isso. Calma aí, deixa eu ver o que eu ia fazer, tá? Eu vou fazer a introdução de vídeo básico, deixa eu ver aqui o que eu gravei. Daí eu vou terminar de gravar esse vídeo aqui. Beleza, grava esse vídeo, daí depois outro dia a gente grava outro melhor. Tá. Porque senão vai ficar um vídeo eu te dando pet, daí no mesmo vídeo eu te dando mais pet, daí no mesmo vídeo eu te dando mais pet. Bom, gente, então é isso aí. Vou finalizar a live por aqui. Amanhã, 1:00 PM, atualização do Pet Simulator X. Aguardo todos vocês aí na live, 1:00 PM, tá? É claro que eu vou começar a live antes. 1:00 PM, né? Vai atualizar? Aham. Ih, rapaz, que demais! Meio dia e meio, por aí eu abro a live, tá bom? Daí, 1:00 PM, tá a gente faz aí a live aí de atualização do Pet Simulator, beleza? Beleza. Então é isso aí, galera. Obrigado. Até amanhã. E obrigado aí por todo mundo que clicou no link, deixou like, assistiu a live. E amanhã estamos de volta aí. Forte abraço pra todo mundo. Boa noite. Quem quiser conversar comigo, estarei no Discord. Entra aí no Discord, lá no bate-papo. Vou estar conversando com você aí, com a galera aí. Beleza. É nóis então, gente. Obrigado. Dá tchau pro pessoal aí, André. Falou, guys. Muito obrigado pela recepção de vocês. Amo todos vocês do chat, apesar de não conhecer vocês. Vocês são incríveis, pessoas especiais. E cada um tem um lugar marcadinho no meu coração. É isso, família. Tamo junto. Ai, que lindo, gente. E pra ficar mais lindo ainda, fique com essa música aqui que eu adoro. O som do xilofone. Aí. Adoro o som de xilofone dessa música. Sabe o que é um xilofone, André? Ah. É aquela baqueta que tem uma bolinha e você bate naqueles. Naqueles ferrinho colorido. Ah, só, tá ligado? Pra criança. É um instrumento de verdade, né? Mas brinquedinho de criança tem. Aqueles ferrinhos de vários tamanhos coloridos, você bate com a baqueta que tem uma bolinha. Nossa, xilofone. Você, véi? Valeu, pessoal. Até amanhã. Tchau. Tchau, gente.